Melancia? Então, amelão. Andressa é a filha do Akio. Andressa é a filhinha do Akio. Que bonitinha. A sujeirinha. Mostra aqui, ó. Fala. Mostra o abacaxi assim, fala. Esse é abacaxi. Fala, Andressa, Andréia. Fala, Andréia. Andressa fala, então. Isso aqui é abacaxi. Vou falar com a Andréia. Não quebra não, Andressa. Coitada. É abacaxi. Pera. Você é a filmadora? Ai, tem rádio, não tem? Do lado parece, né? Fábio! Liga a Marimar pra você procurar. Esse é o que? Marimar, deixa aí, deixa eu ver. Vai! Aí, ó! Corre, como você faz? Uma coisa aí, menina, que você vai fazer. Otô, olha pra mim, ele aqui em cima, né? Não, deixa lá. É, você não vê? É. Pega minha roupa. Ó, Margarete, merece, né? Acho que ela mesmo filma lá. O que é o curimba, né? E a para. É outro que ficou mais bonito para tipo, filmar. Que é o peixe? O Tira o dedo do nariz. Olha. Então tá bom. Tá lindinho. Pra conversar com o tio Dinho. André. Tá cheio, tá? André. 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 André